Tadinho. Dos ventos. Já sei! Podemos brincar de pega-pega! Acho que não, Doninha. Tô aqui brincando de tomar um sol. E prefiro não ser interrompida. Oba! Aposto que é uma missão nova. Meninas, precisamos da ajuda de vocês. Pode dizer. Estamos... Eu tô pronta. O vento da Vila do Amanhã desapareceu. E por isso o parque eólico não está funcionando. As torres do parque precisam do vento para funcionar e garantir energia para a Vila do Amanhã. E precisamos arranjar um jeito do vento voltar. Eu acho que eu tenho uma ideia boa. E se a gente procurar os ventos do sul e levar para a Vila do Amanhã? Uau, ideia genial, dona. Ideia perfeita, garota dona. Então a gente se vê antes de anoitecer. Combinado. Você vem? Eu acho que podemos pedir ajuda pro Guido Ancião. Quando a gente viu os ventos do sul pela primeira vez, eles passaram pelo contador do tempo, lembra? Ai, mas vento é livre, dona. Vento voa por todo lugar. Não tem essa. Ah, é só um... É, como fala mesmo? Um palpite. E acho que a gente pode começar com ele. Tô achando que isso não vai dar certo, não. Lilica, presta atenção. Não importa se vai ser difícil ou não. A Vila do Amanhã precisa de ajuda. E eu vou ajudar. Se você quiser ficar aqui, fica. Mas eu vou. Tchauzinho. Ai, tá bom. Vamos. Ô, Zep! Ripilica, Zep! Vamos pro contador do tempo! Ai, será que vai demorar muito pra gente achar os ventos do sul? Ai, Koala, por que você tá assim hoje? Vai demorar o tempo que precisar. Mas faz tanto tempo assim que o senhor não vê os ventos do sul, seu Guido? Me explica uma coisa, seu Guido. Aqui, no contador do tempo, é a parte norte do mundo Ripilica, certo? Se aqui é o lado norte, a Vila dos Guidos é o lado sul. Isso! Então vamos pra lá! Uhum. Obrigada, seu Guido! Seu Guido, uma perguntinha. Você tem alguma pista de onde os ventos do sul se escondem aqui na vila? Ah, o Guido colecionador sabe? Ai, tava muito bom pra ser verdade. Vê se pode alguém colecionar vento. Entendi. Nada de ventos do sul na sua coleção, né? O senhor tem ideia de onde a gente pode encontrar eles? Ai, será que a minha ideia de buscar os ventos do sul não é boa? E agora? Como a gente vai ajudar a Vila do Amanhã? Bom mesmo era a gente ter ficado tomando sol. Você virou uma koala muito egoísta. Só pensa em você. Não ajuda em nada. Uma chatice. Então vai lá. Volta sozinha pra casa da árvore que eu vou arranjar um jeito de ajudar a Vila do Amanhã. Sozinha. Eu preciso fazer alguma coisa, né? Eu tentei juntar todos os palpites, mas os ventos do sul se escondem muito bem. E a Lilica nem quis ajudar também. Nós sabemos do seu esforço, menina dona. Ah, não tem problema. Amanhã a gente tenta de novo, tá? Lilica! Lilica? Vamos repilicar, pessoal? Uhum. Vamos ajudar a Vila do Amanhã e me ajudar a reconquistar a minha amiga. No três, tá? O que será que eles estão fazendo? Ai, a Lilica tá sendo a koala mais legal do mundo outra vez. Oh,
Nossa, ela surpreendeu todo mundo, né? Eu disse que nós nunca poderíamos perder a esperança. Como você achou os ventos do sul? A gente juntou todas as pistas que você deixou no caminho. O Guido Colecionador e a Guida tiveram a ideia da gente procurar no subterrâneo. E daí fomos lá e achamos ele num cantinho. Você me desculpa por eu ter sido uma boba, amiga? Uhum. E eu preciso te dizer, Doninha, eu sinto muito, muito orgulho de você. Porque você é muito, muito inteligente e ama muito ajudar os outros. E você é minha melhor amiga. Novos, músicas novas e um mundo inteirinho esperando por nós. E tudo isso a um cliquezinho de distância. Ei, pessoal! Todos preparados para as novas aventuras do Mundo Ripilica? Novos amigos chegaram para nos ajudar a viver grandes aventuras e a descobrir mundos incríveis. Só assistindo para saber. Vamos juntos!